Gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui. E hoje o vídeo que eu vim gravar foi experimentando um doce que eu nunca comi na vida. Comenta aqui embaixo se você já comeu ou não. É esse doce aqui, gente, olha. Tá de ponta cabeça. É esse doce aqui, olha. Tá vendo? Eu nunca comi, a gente sempre vi algumas pessoas comendo. E vamos abrir. Depois eu vou pedir para meus irmãos experimentarem. Ó, vem aqui um pedacinho aberto aqui. Pra você puxar. Aí puxa pra cima. Olha só, gente. Aí, gente, agora. Tem que tirar do alumínio, né? Não faço ideia de que você vai ter. Vou tirar tudo o plástico. Da hora, gente, olha isso. Tem gente que diz que pra comer tem que virar assim. Mas o meu tá muito mole e ele vai cair tudo. Nossa, eu amo. Amo chocolate que tem uns negocinhos no meio. Só fica a marca do aparelho, gente. Nossa, muito bom. Passou a ser meu chocolate favorito. Não é propaganda. Propaganda. Não é propaganda. Não é propaganda. Ah, gente, vocês entenderam, né? Não estão me patrocinando pra fazer isso. Mas é muito bom. Não tá quebrando muito. Acho que tem uns pedacinhos de amendoim. Não é amendoim. Coloquei um pouquinho na geladeira porque tava muito derretido. Aí depois eu vou dar para meus irmãos experimentarem e dar a nota. Gente, eu dou nota 10. Comenta aqui se você já comeu, que nota você. Agora é a vez do Felipe experimentar. Ele vai dar uma nota. É bom. Que nota você dá? De 0 a 10 eu dou 10. Eu também dou Vamos lá. 10. Um chocolate bem gostoso. A Bubu vai experimentar. Olha, ela vai experimentar. Que nota você dá? Eu dou 90%. 90? No caso seria um 9. 9. Por que um 9? Porque é muito doce, eu não gosto de coisa muito doce. É verdade. Ele é bem doce, gente. É um chocolate bem ao leite, bem doce mesmo. Mas Ele é gostoso. é. Só que ele é, pra mim, eu acho muito doce. Eu aprovei. Acho que todo mundo aprovou, né? Então, se vocês comprarem e comerem ou já experimentarem. Ou já tiver experimentado, comenta aqui embaixo e se inscreva no canal, dá o like e compartilha pra gente chegar à nossa meta de 50 inscritos, hein? Então foi isso. Se você quer que eu experimente mais alguma coisa que eu nunca comi, comenta aí embaixo. Coisas pra mim ver se eu já comi ou não. É isso, gente. Um beijão pra vocês e até mais.